Gisela Serrano, revolta-se com ameaças e vais parar à cadeia. Estou farta. Gisela Serrano está revoltada. Após alguns acontecimentos na sua vida, a comentadora da TVI recorreu às redes sociais para desabafar, deixando uma misteriosa mensagem. Sem nunca referir para quem está a falar, mostrou-se furiosa com uma pessoa em específico e enviou-lhe um recado. Antes de abrires a tua boca para falares mal de mim, abre primeiro os teus olhos e vê quem és tu para me julgares. Começa por dizer-lhe mais uma coisa: não quero nada teu. Tudo o que tenho é meu e está pago. E já não tenho medo nenhum de ti. Nem com quem dizes que andas, máfia da pesada não é, anda com quem quiseres. Fruta podre cai sozinha, acrescentou. Gisela Serrano garantiu, ainda, que não tem medo de recorrer à justiça, dando a entender que anda a ser vítima de ameaças por parte de alguém perigoso. E se me acontecer alguma coisa a mim ou algo meu, vais parar à cadeia. Está dito. Estou farta de meninos armados em homens que têm a mania que me assustam e para ti é o otário, rematou. Gisela Serrano e Alexandra Ferreira trocaram bocas em direto durante a emissão do Em Família no dia 1 de outubro. Agora, a ex-concorrente de Masterplan foi para as redes sociais continuar ao ataque à sua inimiga e partilhou um recado que recebeu por parte de um seguidor, que acusa a Nortenha de lhe ter ficado a dever dinheiro. Gi, diz a essa menina que venham pagar ao meu restaurante o que deve. Pode ler-se na mensagem partilhada. Continue a ler aqui.